primeiro gol da seleção. Brasil! We'll be right back.
E aí, gente? Sou Matsano Yoshi. Estamos aqui para falar um assunto muito importante: o autismo. Bem, eu tenho 19 anos, sou autista desde que nasci. O autismo é uma síndrome que atinge quase 2 milhões de brasileiros. Bem, a maior incidência do autismo é em meninos, por isso que estou usando aqui a camisa azul que simboliza o autismo aqui, camisa azul também que simboliza o autismo, já que a maioria dos autistas é em meninos. Bem, peço que vocês respeitem os autistas, não falando alto e também não fazendo barulhos altos, que os autistas assustam. Coming this fall, 9 bright new series. Yes, it's a bright new primetime season on ABC. Welcome, welcome, welcome. Welcome to the bright new world of ABC. Welcome, welcome, welcome. Welcome, bright new world. It's a bright new primetime season on ABC. Welcome, welcome, welcome. Welcome to the bright new world of ABC. Welcome to the... A vitória do título do Mundial de Fórmula 1.
Essa aí, bandeira quadriculada. E, gente, a corrida com boa volta. Havia dúvidas no começo da temporada se este carro e este piloto poderiam chegar até aqui. Mas elas acabaram. Que ano especial tivemos! E aqui está ele, o novo campeão do Mundial de Pilotos de Fórmula 1. Então é mais uma vitória fantástica da Sauber. Diga, Anthony Davidson, qual foi a chave para essa vitória? Já é um esforço heróico para qualquer piloto competir nessas condições. E vê-lo disputar com força para chegar na frente foi algo muito especial. Ele conseguiu buscar a aderência, os bons traçados e a confiança para acelerar. Foi isso que valeu o primeiro lugar hoje. Então, lá vem eles para subir ao pódio depois de um grande prêmio emocionante. Isso mostra a qualidade do esporte, no qual as equipes independentes podem ser tão competitivas. Que vitória fantástica da Sauber! Então é... De vitória hoje aí para Sauber. Diga, Anthony Davidson, qual foi a chave para essa vitória? A diferença foi na estratégia. Vimos que eles fizeram muito trabalho no boxe para otimizar cada trecho de corrida e aproveitar ao máximo os pneus. Isso destaca o quanto esse esporte é de equipe. Mas vamos dar crédito ao piloto também. Não adianta tudo funcionar direito nos bastidores sem alguém de talento no volante. Parece que eles estão vindo para o pódio. E que grande resultado! A torcida está gostando de ver. É ótimo ver a Sauber no topo hoje. Depois desta etapa do Campeonato Mundial, as coisas estão assim na tabela dos pilotos.
89 do segundo tempo. Já tá bem para mais um minuto de acréscimo. Opa! E quase foi falta. Mais 3 minutos. 3 minutos de emoção. 3 minutos de comemoração. A torcida já está pronta para gritar: é campeão! A torcida toda pronta para gritar: é campeão. Torcida ansiosa. Torcida inteira ligada aqui. A maior competição de clubes de seleções do mundo já tem um campeão. Brasil! Campeão da Copa Matizan! 7 para o Brasil, 0 para a Espanha. A Espanha, que não é favorita do título, acaba sendo goleada. O Brasil, que goleou a Bélgica, que perdeu o jogo de ida, goleou por 5 a 0, acabou a invencibilidade da Bélgica, calou a torcida belga. E agora calou a torcida espanhola. E agora vamos receber com muito orgulho a taça da maior competição de clubes e seleções do mundo. E já tem o campeão. Brasil, campeão da Copa Matizan. E que taça bonita. Vai levantar a taça de novo. Campeão da Copa Matizan de 2018. Gabriel Jesus! Pode chutar daí! Gol! Difícil dizer o que foi mais bonito nesse lance, Thiagão. A troca de passes ou a assistência antes da finalização? Tá pintando o replay do gol da seleção pra você. Daqui é fácil falar, Thiagão. Mas se o goleiro tivesse mandado pra escanteio, não teria dado rebote. E aí não teria saído o gol. Já tá tarde demais para uma reação, mas vamos cumprir a tabela aí dos 90 minutos. 40 minutos jogados, faltam 5. Plattenhardt. Cortado ali o passe no meio do caminho. Eles vão apertar até conseguir a bola de volta. Lá vem a Alemanha se preparando para atacar. E vai pintar contra-ataque. E aí o passe foi cortado no meio do caminho. Que tabelinha para confundir a marcação. Vai chegando bonito, vai de cabeça erguida.
Sané. Sané. Boa chegada da zaga. Paulinho. Passe bem interceptado. Roubou a bola a seleção alemã. Não dá para perder essa chance. Ele pegou de raspão, não pegou como queria. Aí acabou facilitando a vida do goleiro. Renato Augusto. Lá vem o Brasil armando o ataque. Sané. Renato Augusto. Gabriel Jesus. Parte para o ataque a seleção brasileira. E aí a zaga fica com ela. Ganhamos! O Brasil é hexa! Depois da tragédia em 2014, de todo mundo achar que era o fim do reinado brasileiro, essa geração talentosa recoloca o Brasil no topo do mundo. Que história linda essa equipe escreveu hoje, Thiago. Nosso futebol vai ser eternamente grato a esses caras. O futebol brasileiro não nasceu para sofrer, nasceu para brilhar. Nós é que ensinamos o mundo a jogar bola. E não podemos nunca deixar ninguém duvidar disso. O campeão voltou. E chegou a hora de receber a taça da Copa do Mundo da Rússia. Os jogadores estão se encaminhando ali a esse palquinho que foi montado no meio do campo. Olha a taça ali, ó. Já está ali para eles. Titulares e reservas já celebrando. Como é tradição, o capitão é que vai erguer a taça, hein? Tá quase na hora. Vamos lá. Todo mundo preparado. E tá erguida a taça da Copa do Mundo. Festa dos campeões mundiais. Thiagão, que momento indescritível. Imagina a alegria de cada um deles de escrever o nome na história do seu país. E daqui a pouquinho vem a volta olímpica com a taça, já já. E agora com a taça na mão, chegou a hora de dar a volta olímpica, de levar a taça para perto do torcedor. É o momento que time e torcida comemoram juntos a maior conquista do futebol mundial. E essa é a parte mais gostosa, Thiagão, a hora que você vai comemorar com a galera. Chegou a hora de tirar aquela foto. A foto de campeão da Copa do Mundo, Caio. A foto que entra para a história, que vira protetor de tela do seu celular. This.
got lots of style. We got a lot to smile about. In a special way, we're gonna light your nights and fill your days. Make you dance, make you sing. Highway Hunt, que vamos jogar agora, vamos ver. Bem, vamos encontrar o Roy, vamos ver. Bem, mais uma, mais uma. Bem, espero que tenha gostado dessa série aqui. Também. Thank you.
grande vitória hoje aí para Sauber. Eu me pergunto, Anthony Davidson, como os vencedores se destacaram da concorrência? O safety car mudou totalmente a corrida, não? É difícil dizer exatamente o que teria acontecido sem ele, mas sem dúvida o vencedor se saiu bem. Parece que eles estão vindo para o pódio. Que grande resultado! A torcida está gostando de ver. É ótimo ver a Sauber no topo hoje. Então é hora de ver como este resultado afeta o campeonato. Se vê por aqui. Se vê por aqui. Em 2002, aproveite sua vida. E não esqueça de sonhar. Sonhar e acreditar nos sonhos traz paz. Hoje a festa é sua, hoje a festa é nossa, é de quem quiser, quem vier. Paz, a gente é que faz. Tempo suficiente, já certamente superou as barreiras, 7 minutos e 50 segundos, certamente é o melhor tempo para ela. Mas então vamos ver aqui como foi a estatística dela, se foi primeiro ou não. Já vamos ver aqui como ela foi, bem ou não. Pois então vamos ver aqui.
vem aí a campeã da Highway Trend na fase de grupos, a Stephanie. Bem, então, contemple-se para o campeão da Highway Change na fase de grupos, a Stephanie. Vamos ver o mergulho da vitória dela. E não foi dessa vez que foi completo. This is the Canadian Broadcasting Corporation. You are watching CBC Television. You're watching CBC Television, celebrating 50 years. CBC, with 180 Gemini Award nominations. This is CBC Television, Canada's own. E 20 minutos de futebol, nenhum vencedor. Vamos para a disputa de pênaltis.
A responsa de abrir a decisão por pênaltis vai ser deste homem. Quero ver. É gol! Gol! Bateu com confiança. Ela bate na cabeção. E o gol! Tentou a paradinha e acabou errando. Quis inventar e fez tudo errado. Bateu dentro da caixinha. Tá lá dentro. Toda a pressão do mundo nas costas do cobrador. Se ele errar, acabou. Cobrança convertida com paradinha, Caio. No limite da regra, Tiagão. Isso que ele fez vale. Uma boa chance de ser o herói. Precisa converter a cobrança. Bateu em cima do goleiro. Não é todo dia que é dia de título, Caio. Vale a festa. Conquista merecidíssima para um time que fez um belo campeonato. Os jogadores têm que comemorar mesmo. E agora os jogadores vão se encaminhando ali para o pódio para receber a taça. Já começa a festa de papel picado. O elenco já está quase todo por ali. Celebrando, pulando. Olha a taça aí, ó, já posicionada. Esperando para ser erguida. Vamos lá. Olha os campeões aí. Assistir essa grande festa. A taça vai passando de um em um, sendo beijada, jogada pra cima. E agora os jogadores vão caminhando até a torcida, ó. Vão levar a taça até o torcedor. A torcida não saiu do estádio, tá todo mundo por ali esperando pra tirar uma foto, para celebrar junto com os jogadores. Que imagem bonita dos jogadores e da torcida juntos celebrando essa conquista. E depois de toda a festa, chegou a hora de tirar aquela foto que não vai sair em lugar nenhum na era digital, Caio Ribeiro. Você sabe que na hora você não dá muita importância, Tiagão. Aí chega o dia seguinte, baixa a adrenalina, você vai se ver na foto e você não tá lá. Dá um desespero. Falcão Garcia.